Oh, Espírito Santo, meu Deus, nessa noite, Jesus, mais uma vez aqui estamos, neste monte, meu Senhor, de oração, para clamar e suplicar ao Deus eterno, divino, para clamar ao Deus soberano, aleluia, a tua misericórdia, a tua piedade, a tua compaixão. Senhor Jesus, nada podemos fazer se o Senhor, meu Deus, não operar. Não adianta, Senhor, meu Pai. Glória a Deus, aleluia, precisamos de Ti. Precisamos do Teu socorro, do Teu auxílio, da Tua ajuda. Erebedegessou, perdoa meus pecados, tei camanto. Perdoa os pecados deste irmão, desta irmã. E cada um, ó Deus, que aqui está, meu Deus, orando conosco, tenha misericórdia da nação brasileira, tenha misericórdia, meu Senhor, glória a Deus, aleluia, do município de Itatiba, do estado de São Paulo, tenha misericórdia, meu Senhor, aqui estamos, meu Pai, glória a Deus, aleluia. Nesse sétimo dia de oração, aonde viemos clamar pela tua igreja amada, pelo teu povo querido, viemos clamar, meu Deus, por todos que estão desesperados, desenganados, que aguardam, Senhor Jesus, o milagre do alto céu. Quantos, ó Deus, abandonaram o Senhor no momento, meu Deus, de fartura, no momento, meu Deus, de bonança, no momento, Deus, da bênção, deixaram os teus caminhos, a tua palavra, ó Deus, e hoje estão sofrendo terrivelmente, dores atrozes. Ó Senhor Jesus, queremos te agradecer, aleluia, pelo despertamento da tua igreja em todo o Brasil, em toda a terra. Obrigado, meu Deus, porque glória a Deus, aleluia, és um Deus zeloso que cumpre a tua palavra sobre a terra. Jesus, Jesus, meu Deus, a tua palavra nos diz: se esse povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, glória a Deus, aleluia, eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. A terra está manchada, Jesus, a terra está ferida, contaminada com, aleluia, glória a Deus, com tanta criminalidade, com tanta prostituição, adultério e pornografia. Deus amado, glória a Deus, aleluia, tenha compaixão, meu Deus, da tua igreja. Incendeia a tua igreja novamente, incendeia as nossas vidas. Arabacalabrasurimicamandarabacé. Incendeia, Jesus. Ó Deus, ó Deus, ó Deus. Assim, Senhor Jesus, como a tua igreja, meu Deus, era acesa, viva no passado. Oh, meu Pai, acende novamente, avivando a tua obra nesses últimos dias. A notifica, meu Deus, sobre a terra. Oh, glória a Deus, aleluia. Oh, rimicamantur que alabrai sui que mandou, Espírito Santo, venha, Senhor Jesus, fazer uma obra na vida de cada irmão, de cada irmã, que necessita, meu Deus, te aceitar, necessita se arrepender, necessita, meu Senhor, glória a Deus, aleluia, de uma obra do teu Espírito e do alto céu. Impacta, meu Deus, a terra, impacta essa nação. Jesus amado, a tua ira, meu Deus, alcançou o Brasil.
Glória a Deus, aleluia. Oh, meu Deus, nossa, misericórdia, Deus, Jesus. Misericórdia, Jesus. Oh, rimicamantúria. Ela glória na caia sai. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Jesus, tu sabes, ó Pai, o quanto somos pobres e necessitados de ti. O quanto, meu Deus, glória a Deus, aleluia. Oh, meu Deus, estamos semelhante à mulher samaritana. Glória a Deus, aleluia. Meu Deus, que aleluia, pediu água da vida para beber. E o Senhor, meu Deus, mostrou a ela. Glória a Deus, aleluia, que o Senhor, meu Deus, é aquele que salva o perdido. Salva, Senhor Jesus, o desviado. Salva, Deus, aquele, glória a Deus, aleluia, que vive no mundo, Senhor, da prostituição, do adultério, que vive no mundo, Senhor Jesus, da mentira, do engano. Senhor, meu Deus, nessa noite eu quero te pedir e clamar, Madarabacandarabia, Alabassuri me camandou. Eu quero pedir a tua intercessão. Deus, a tua palavra nos diz que quando Elias caminha 40 dias e 40 noites, meu Deus, até o monte, aleluia, a tua presença, meu Deus, aleluia. Glória a Deus, fez o monte estremecer. Quando, meu Deus, Moisés, aleluia, fala contigo, meu Deus, glória a Jesus, aleluia, no meio do monte Sinai, o monte, meu Deus, fumegava. Aqui estamos no monte clamando, invocando o nome de Jesus, a favor, meu Deus, de uma igreja fiel, de uma igreja lapidada, a favor, meu Deus, das nossas almas, dessas almas que estão ouvindo essa barabaca lapária. Deus, me quer que me colhe, me faz, tu leplor que te quer faz. Deus, se tem alguém acometido, Senhor, desta chaga, deste mal, que teu Espírito toque agora nele, nela, nessa criança, onde estiver. Ai, abacaia, sube, quer mandácia. Oh, Jesus, meu Pai, somos carne, somos pó, somos cinza, somos miseráveis, mas o Senhor, meu Deus, ainda reina, ou seja, o Senhor reina, o Senhor manda, o Senhor ordena. Porque a tua palavra nos diz, operando Deus, quem impedirá? Aleluia! Alabacalabrastere, andarabacalabraçou. Espírito Santo, eiabai, acontece, até que é fácil e calabai. Deus, aonde chegar este áudio, esta oração, meu Deus, seja Jesus pelo YouTube, seja pelo WhatsApp, seja, Senhor Jesus, pelos meios sociais de comunicação, aonde chegar, que o teu Espírito impacte esta casa. Ei, camanto, camandai. Oh, aleluia, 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 aleluia. Jesus, Jesus, é nesses momentos, Deus, que os teus filhos, meu Deus, se levantam em oração, consagração, santificação. Agora, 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 agora. Vai visitando esta casa, este hospital. Deus, aonde a morte, a vida chega. Aonde a praga, Senhor. O Senhor chega com a tua unção despedaçando o jugo. Urabacalabacaia sai. Oh, agora.
Rabia e Elabai a sua lábia. Oh, ora vem, Senhor Jesus. Oi, ei, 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 a buia de cor de caia plurga da sai. Alma minha adora o Senhor, meu Deus, meu Deus, meu Deus. A terra clama desde aleluia o seu sofrimento. A terra, meu Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, está gemendo. A humanidade, Deus, aleluia. Olha aí, Senhor Jesus, Gog e Magog tomando conta, enganando, mentindo, a poder no teu nome, no teu sangue, Urabacaiaçô, aqui estamos, meu Deus, nesta noite, para orar, Deus, e caploia, Urabacaiaçêmia, Oiabaducalai, Eadaiacé, chamai se ela manto e era em que me serga. Oh, Deus, tu és lá vai sui que pá, ela vacasto que te é sui, era em mantúria, alabacô, tu és maravilhoso, Jesus, tu és santo, justo e bom. Olha aí, meu Deus, Jesus amado, olha aí, essa pessoa já chorou, já clamou, já orou, já suplicou. Ela já pediu ao seu santo, pediu as suas imagens. Deus, ela já pediu, aleluia, glória a Deus, aquele que ela conheceu, que achou que era o soberano, e nada aconteceu. Continua enferma, continua desenganada, continua, meu Senhor, à beira, meu Deus, de um abismo. Oh, Deus, tenha compaixão desta alma. Jesus amado, o Senhor derramou sangue por, aleluia, esta vida. Deus amado, em nome de Jesus Cristo Nazareno, aleluia, e camai comandácia, arrepende-te, aceite a Jesus, em nome de Jesus Cristo, e receba a salvação, receba agora o refrigério, receba agora o sinal, Atai, Urabacalabaia, ah, faz prova de Deus, meu irmão, oh, aleluia. Jesus, como prova que o Senhor, meu Deus, está aceitando esta vida, aleluia, como prova, meu Deus, que Ele está te aceitando, visita Ele, visita ela, vai tocando nesta enfermidade, vai tocando, Deus, neste pulmão, vai tocando, meia paia, lá paia, sou. Nesta ferida, a qual, meu Deus, está, Senhor Jesus, glória a Deus, aleluia, saindo pus e sangue, vai estancando, meu Deus, cheia, agora, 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 Urabacalabaia, oh, vai soprando o teu vento, agora o vento da cura, o vento, meu Deus, do teu espírito, neste leito, nesta UTI, neste ai, oh, aleluia, alai, coi, arabacai, erabantúria, urabacaia, sé, aleluia, aleluia, aleluia. Jesus, aleluia. Deus, se estamos aqui, meu Deus, somente para se mostrar, meu Pai, que a nossa oração não seja ouvida. Se cada um está aqui, meu Deus, somente para dizer que ora, que vem no monte, que a nossa oração não seja ouvida. Mas estamos aqui, Senhor, porque, meu Deus, temos um Salvador, temos um Deus forte, grande e tremendo. E abacastula, Pai, com terrestre e neravácia.
Deus, nós temos orado por pessoas enfermas, feridas, doentes. Jesus, meu Deus, quantos o Senhor tem levantado, tem curado. Ó Deus, não é diferente nesse ar. Ei, ai, colde, flasteia, plurga, irabacaiasté. Não é diferente nesses dias, nesse momento, meu Pai. Oh, anai que ou te cafasto que ela plurga. Espírito Santo, Deus, perdoa este homem, esta mulher, perdoa este irmão, esta irmã, em nome de Jesus Cristo. Não deixe esta pessoa entubada descer, morrer sem salvação. Aumenta a nossa fé agora. Em nome de Jesus Cristo, Nazareno. Deus, aumenta a nossa fé mais agora. Oh, glória, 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 glória. Manda fogo do céu. Abacala abraçou. Prepara, meu Deus, um povo especial, zeloso de boas obras. Oh, meu Pai. Oh, Deus. O que que tem feito essa desgraça no Brasil, meu Pai, se não o pecado? Se não, meu Deus, glória a Deus, aleluia, todo tipo, meu Deus, de maldade. Oh, Espírito Santo. Jesus me deu autoridade. Aleluia. Satanás, Jesus aleluia. Pomba gira, Jesus me deu autoridade. Glória, aleluia, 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 aleluia. Entendimento. Tranca a rua. Jesus. Jesus me deu autoridade. Glória, oh, meu Pai. Glória a Deus. Espírito da miséria. Aleluia. Jesus me deu autoridade. Vai caindo por terra. Eu creio, glória, Pai, quantos Deus estão em oração. Levanta, quantos estão clamando. Quantos estão, meu Senhor, em consagração e jejum, sim. Disse Elias, só eu sobrei em Israel, é mentira. Tinha mais 7 mil, Senhor, que não se dobraram a Baal, não se dobraram aos Balaíns, aos Atarote, não se dobraram a Maria, a João, a Pedro, aos santos que nada podem fazer. Tinha mais 7 mil, Jesus, que estava, meu Deus, orando sem blasfêmia. Nos inclui, meu Deus, no meio desses 7 mil, ó Pai. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, meu Deus. Se for padecer aqui, meu Deus. E uma oração fingida, uma oração que não passou desta árvore, dessas folhas. O que adianta, meu Deus, vir aqui orar se o Senhor não responder? Se o Senhor, meu Deus, não curar, não libertar, não operar milagres e maravilhas, Pai. Oh, Deus, venha visitar esta casa, essa família, Pai. Oh, Deus, oh, Deus, oh, Deus, as minhas forças são poucas, meu Pai. Levanta homens e mulheres valorosos, ó Deus, que te ame, lute pelas almas, e lute pela sua alma própria, pela alma da sua família, da sua casa, pelo menos, porque o mundo jaz do maligno. Olha aí a nossa casa como está, meu Deus. Ó Deus, ó Deus, ó Deus. Ó Deus, ó Deus, ó Deus. Ó Jesus, Jesus, Jesus. Quanto só clama ao Senhor no desespero, na hora da morte. Na hora da bonança, eles não sabem, ó Pai, te agradecer, meu Deus. Estão, Deus, adorando a demônios. Estão adorando, meu Deus, nos centros espíritas. Estão adorando, meu Deus, a homem e a mulher nos jogos de azar, jogo de bicho.
Estou adorando aos demônios nos campos de futebol, meu Deus, com idolatria. Oh, meu Deus. Vai tocando, Senhor, na minha vida. Deus, através deste áudio, que o Senhor alcance muitas almas, muitas vidas, Deus. Porque o Senhor tem nos guardado e nos livrado desse vírus maldito. O Senhor tem nos livrado, meu Deus, nos curado, imunizado o nosso corpo do poder da morte, do poder, meu Deus, da doença, da infecção, da enfermidade. Não somos dignos, meu Deus, do teu amor, meu Pai. Glória a Deus. Jesus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Glória a Deus. Eu sei, Jesus, que o Senhor não recebe oração, meu Deus, de homem. Mas é o teu Espírito que intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Aleluia, aleluia. O sangue de Jesus, ele há poder. Não foi à toa. Aleluia, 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 Jesus. Glória a Deus. Tu é o nosso socorro. Ó, meu Pai, te adoramos, Jesus, te adoramos, Jesus, te adoramos, Jesus. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus, meu Deus. Quanta falta de amor, meu Pai, pelas vidas, pelas almas que estão morrendo. Não adianta, meu Deus, ficarmos, Senhor, parados. Precisamos orar, meu Deus, precisamos te buscar ainda mais. Oh, Jesus, assim como o Senhor livrou, meu Deus, tua palavra nos diz, o Senhor livrou, meu Deus, Raabe da morte e a sua família. Assim, meu Deus, é nós no nosso dia, porque Raabe foi obediente, colocando uma corda de escarlate pela janela, conforme combinado com os teus servos, ó Deus. E essa corda, meu Deus, de escarlate, simbolizava o sangue de Jesus. Derrama o teu sangue sobre a nossa casa, nossas vidas, a nossa família, a família do meu irmão, da minha irmã. Visita o Wander, meu Pai, que está enfermo. Não deixa o teu filho perecer, meu Deus. Visita a Fabiana, que está em coma. O Deus, faz a tua vontade. Eu não posso dizer, volta Fabiana, porque é o Senhor que manda, meu Pai. Nós não mandamos nada. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. O mundo jaz, meu Deus, na mortandade. Mas o Senhor é grande. O Senhor é tremendo. O Senhor pode curar e salvar, meu Pai. Nesses últimos dias, nesses últimos momentos, o Senhor pode curar e salvar, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, Pai. Te agradecemos, meu Deus, por esse momento especial, por esses minutos de oração. Eu oro pelo grupo destinado à oração, por cada um ali que está escrito. Está, meu Deus, compartilhando aquele grupo. Cada um que pediu oração, cada um que está ali no caderno da igreja, meu Pai. Está com o seu nome, aceitou Jesus, reconciliou. Em nome de Jesus Cristo, Deus. Assim como o Senhor falou comigo na terça-feira à noite, Pai, a respeito, meu Deus, de nós ficarmos dentro da arca. Dá-me força, dá força ao irmão e à irmã, meu Pai.
para ficarmos na posição que o Senhor nos chamou, meu Deus, guardar o que o Senhor tem nos dado, Deus, para que ninguém tome de nós, Senhor, o que o Senhor tem nos dado, a nossa coroa, em nome de Jesus Cristo, Pai, Jesus amado, Jesus querido, eu oro, Senhor Jesus, pelos irmãos, pelas irmãs, que pediram, meu Deus, para clamarmos e orarmos por eles. Aval, meu Deus, te apresento a tua filha, o Mateus. Te apresento, meu Deus, a missionária Daniela, o pastor Geraldo, irmão João Maria. Meu Deus, o Josafá, teu servo Edson, Hélito. Meu Deus, nossos irmãos que aqui estão no monte conosco, seus familiares, sua casa. A vida, meu Deus, do Claudinei, eu te apresento em tuas mãos, Senhor Jesus, Pai. Jesus amados e tua esposa do Vander, seus filhinhos, Pai. Não deixa nada de acontecer com teu filho, com aquela casa, Pai, do teu servo. Jesus querido, eu oro pela vida, meu Deus, do André, do Ademir, meu Deus, da Carmen. Enfim, meu Pai, da minha irmã aqui em São Paulo, a minha irmã no Norte, minha familiar no Norte, a minha filha, o meu filho, minha sogra, meu sogro, minha esposa, meu... Senhor, eu te apresento em tuas mãos, meu Pai, a vida de cada um, Pai, que está ouvindo e orando conosco esta oração, Pai. Que o Senhor conceda o milagre, conceda o refrigério, a cura. Que o Senhor conceda, Deus amado, a visão. Que o Senhor conceda, Deus, o perdão. Glória a Deus, aleluia. E ajuda cada um, meu Senhor, se levantar, se erguer. Meu Deus, tira dessa intubação, dessa UTI, dessa CTI. Meu Deus, esta pessoa que está em casa, Pai. Outros, meu Deus, estão morrendo em cima da maca. Misericórdia, Pai. Confirma o teu milagre. Nesse sétimo dia de oração. Nesse sétimo dia, Senhor, que levantemos aqui consequentemente, constantemente, meu Deus. Todos os dias estamos orando, Pai. Ajuda, Senhor. Os cultos que vai ser realizado amanhã à noite, meu Deus. Via, Senhor Jesus, online. Os cultos, meu Deus, que vai ser realizado na sexta, no sábado e no domingo, Deus. Prepara uma mensagem, Deus, especial. Ajuda-nos a estarmos ali, meu Deus, intercedendo pelo teu povo querido. Para aquele que assistir, para aquele que compartilhar, para aquele, meu Deus, que está, meu Deus, muitas vezes. Glória a Deus, aleluia, Pai. Nem podendo assistir, mas vai ouvir, meu Deus, o áudio. Vai ouvir alguém, Senhor, enviando esta oração, Pai. Meu Deus, eu oro pela vida, Senhor Jesus, do Gildo, do nosso irmão ali em Morungaba, Pai. Deus, aonde este áudio chegar, oh meu Deus, em qualquer lugar do mundo, que teu Espírito Santo, meu Pai, tome de conta dessa pessoa, liberte essa pessoa. Irmão, irmã, glória a Deus, aleluia. Você que ainda não aceitou Jesus, talvez você está me ouvindo só em pensamento, preste atenção. Glória a Deus, aleluia. Fala comigo assim, Jesus, perdoa meus pecados, sara a minha alma, escreve meu nome lá no céu, no livro da vida, e sela com teu sangue para o grande dia da vida eterna e da ressurreição dos mortos. Jesus, eu te aceito como o meu único suficiente Salvador. Jesus, se o Senhor me tirar dessa, Pai, eu prometo te servir até o fim da minha vida, em nome de Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus. Senhor Jesus, aceita essa pessoa, Pai. Renova o nome dele no céu, no livro da vida, Pai. E sela com teu sangue para o grande dia da vida eterna e da ressurreição dos mortos. Em nome de Jesus. Amém? Que Deus abençoe. Que o Espírito Santo possa te curar, te libertar, te salvar. Porque está escrito que sem Jesus nada podemos fazer. Amém? Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Graças.